Agora nós vamos brincar, hein? Só esse bichinho, pra imitar os bichinhos. Levanta todo mundo da cadeira do sofá. Para papai e mamãe, quem estiver em casa, dançando com as crianças, hein? E só esse bichinho. Eu quero ouvir vocês. Vamos ver quem sabe, mas tá lindo. Toda a turminha do Aquarela Kids, imitando os animais. Como que faz o gato? O gato faz como? Miau, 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 que lindo. Agora o pato. Quá, quá, quá. Como faz o sapo? Como é que faz o sapo? Rabbit, rabbit, rabbit. Imite o cavalo. O cavalo. Não tô ouvindo, hein? Só esse bichinho faz. Vamos ver quem sabe mais. Toda a turminha do Aquarela dançando, imitando os animais. Isso. Eu quero ver todo mundo dançando, a mão pra cima. Vamos ver quem sabe mais. A mão na cabeça. Toda a turminha do Aquarela tá ali na cintura. Agora. Como faz o cachorro? Como é que faz o cachorro? Au, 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 mais forte. Agora o porco. Ixi, que porco. Ah, pintinho, fofo, pintinho. Piu, piu, piu. Agora imite o lobo. Só esse bichinho faz. Vamos ver quem sabe mais. Toda a turminha do Aquarela Kids, imitando os animais. E só esse bichinho faz. A mão pra cima, vamos ver quem sabe mais. Mão na cabeça, toda a turminha na cintura. Aê, imitando os animais. Quero ouvir, hein? Como faz a vaquinha? A vaquinha, como é que faz? Mu, mu, mu. E agora a galinha? Có, có, có. Imite a corujinha, corujinha. E a ovelha branquinha? A ovelha branquinha? Bem. Só esse bichinho faz. Tá lindo, hein? Dá uma rodadinha aí, vamos. Toda a turminha do Aquarela Kids, imitando os animais. Muito bom brincar com vocês, hein? Até a próxima. Um beijo, hein? Fica com Deus. Amo vocês.